been lonely makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lights. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I'll sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it? Tá comendo. Ele tá comendo o quê? Não sei não. É mosca? Sei não. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Eu já filmei ele. Espero muito que vocês estejam bem. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Jaqueline. Ele é o? Davi. Davi. E tem a Jaine e o Vitor. Sou casada, gente, sou da Congregação Cristã no Brasil. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Mais um vídeo aqui pro canal. Então, gente, agora de manhã, como vocês estão vendo, ó, vou colocar o Davi no escolar. Vocês viram aí que eu gravei um esquilinho, né? Ele tá aqui ainda lá, comendo lá em cima, lá, ó. Peraí, deixa eu ver se dá pra mostrar. Aqui em cima, aqui, ó. Ó, nessa parte aqui, ó. Não sei se ele tá aqui ainda comendo. Gravei ele tão fofinho. E esse céu, gente, que coisa linda. Vocês viram aí no vídeo? Que eu vou colocar no começo do vídeo, se vocês viram aí. Então, gente, agora eu tô indo lá na casa da irmã. A irmã que sempre faz minhas unhas. Não vou gravar porque já tem um vídeo aí gravando ela fazendo, né? Depois eu só mostro pra vocês como que ficou. Vou fazer a sobrancelha também, se der tempo. Fazer a unha da mão e do pé. Eu creio que em nome de Jesus, final de semana, né? O dia das mães, né? Passar pelo menos uma vez na vida bonitinha, né? Cuidar um pouquinho de mim, né? Meu dia das mães. Eu mereço me dar presente. Então é isso, gente. Então, quando for, conforme for indo, eu vou mostrando um pouquinho pra vocês do caminho, como vocês já sabem. Mas assim, eu vou gravar um pouquinho do caminho pra vocês, tá bom, gente? E é isso aí. E vocês estão vendo aí que o Davi ainda continua com a tocinha dele, né? Mas graças a Deus, louvado seja Deus, ele tá meio bem melhor. E aí a gente tá esperando o escolar dele e daqui a pouco eu já vou descer pra pegar o ônibus. E vocês vão acompanhar tudo comigo. Cheguei, gente. Agora eu tô indo. Como eu falei pra vocês, eu não vou gravar, né? Porque vocês já sabem onde é a casa dela. Tá chegando outro ônibus aqui, acho que é escolar. E eu tô indo pra lá agora, pra casa dela. Gente, olha esse céu da de tarde. Cheguei aqui já em casa. Ó. E agora eu tô na casa da minha sogra. Olha que céu lindo de tarde. Lindo, lindo, lindo. Olha lá o pôr do sol lá no fundão lá, ó. Vocês estão conseguindo ver? Olha o sol ali escondidinho. E agora eu tô indo pra casa, gente, que eu já fui na minha sogra, né? Vim aqui dar um oi pra ela. Passar aqui uma passadinha de rápida, sabe? De rapidinho, oi, tchau. Então, desse jeito. Vou pra casa agora, que o Davi vai chegar em casa. O escolar vai demorar um pouquinho, mas eu vou subir pra casa. Meu esposo ficou lá na casa da mãe dele. E eu tô indo embora subir. Olha lá, gente, que lindo o céu. Não sei se vocês viram aí no vídeo, eu mostrei pra vocês. Então, eu mostrei pra vocês aí. É, tá um sol bem bonito. Olha ali, gente, coisa mais bonita. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Mostrei no vídeo aí. Agora eu vou pra casa. Já fui fazer minha unha. Ó, deixa eu mostrar só um pouquinho pra vocês. Olha aqui. A Kátia arrasa, como sempre, né? Ó, colocou esse strass aqui. Não sei se é strass, um brilhinho, sei lá. Ficou maravilhoso, amei. Sempre gosto de fazer unha com ela porque ela faz muito bem. E agora eu vou pra casa.